Olha, a chuva tá ruim aqui no estado de São Paulo, hein? Essa chuva não vem não agora. Acabou de chover! Vou postar no YouTube. Eu vou postar no YouTube. Eu já postei no YouTube. A Caliane correndo atrás de mim aqui, ó. A Caliane, ó. Dá um oi aí, Caliane. Pra câmera, dá um oi. Ah, a gatona lá, ó. Olha, agora tá chovendo aí.